Eu queria falar com você sobre a pedagogia do sofrimento. É verdade que nós empreendemos todos os nossos esforços, tudo que temos, para evitar o sofrimento. Mas o sofrimento, em muitos casos, ele é inevitável. Ele é inevitável. Tantas vezes ele chega de um momento, num momento inesperado. Mas não importa. O sofrimento, ele traz consigo muitas lições, muitos ensinos para a nossa vida. Porque algumas vezes, na verdade, tantas vezes, nós nos esquecemos que a nossa existência é efêmera. E foi Jó, em seu livro, que demonstra tanto o aspecto do sofrimento, mas também o aspecto da redenção, quem disse no capítulo 14, no versículo 1, o homem nascido de mulher vive breve tempo, cheio de inquietações. O sofrimento nos ensina que a nossa existência é temporal. Às vezes, por conta da vida que levamos, das coisas que nos cercam, nós nos esquecemos de que nós somos mortais. Mas quando o sofrimento chega, ou para você, ou para alguém próximo de você, então você se dá conta que a vida é breve, que a existência é curta, é efêmera. Mas além de ser curta, Jó chega a dizer que essa existência breve é cheia de inquietações. Quantas inquietações assaltam o nosso coração, roubam a nossa paz, por conta da ansiedade que vem para nos inquietar, desestabilizar-nos a nossa existência, que já é curta e também marcada por inquietações. Mas nesse sentido, o sofrimento nos ensina, então, a repensar a nossa vida. O sofrimento nos ensina que há coisas importantes que devem ser valorizadas e outras, entretanto, devem ser relegadas ao segundo plano. Coloque os teus olhos em Deus, porque Deus não nos concede apenas a existência nesta vida temporal, mas nos concede a eternidade na pessoa do seu Filho. E isso, portanto, pode guardar o teu coração e a tua mente com aquela paz de Jesus que excede todo o entendimento humano. O meu desejo é que Deus te ensine também com o sofrimento a tirar as boas lições da vida e para viver para a glória de Deus. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus.